Aqui é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim trazer esse modelinho aqui para vocês, tá? Esse modelinho eu vi ele lá no canal da Rafa Lacinho. Dou crédito a Camila Machado, tá? Lá do canal Rafa Lacinhos. Eu vi esse lacinho lá no canal dela, achei super lindo, maravilhoso. O nome dele é Laço Rayane, pessoal. Depois vocês vão lá no canal dela, tá? Se não for inscrito, se inscreva, tá? É isso aí, dou crédito a ela, tá bom, meus amores? Então, meus amores, lá no canal dela tem ele assim, com outra base e tem com a base Amora. Então, hoje eu vou fazer com vocês com a base do Amora, tá? Ele também no canal dela, ele se chama Laço Amora Rayane, tá? E vai ser esse nome, tá? É, vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Vou deixar aí na descrição do vídeo todas as parcerias do canal, tá bom, meus amores? Tem todo o material com a laceira, super indico e recomendo elas, tá? Já pode fazer o orçamento. É, eu já adiantei a parte do Amora, tá? Já adiantei uma parte do laço Rayane e a base, né? Que é da preferência de vocês. Vou fazer com o tema do Natal, tá? Esses apliques aqui eu compro com a minha parceria, Gigi Girassol, tá? Ela faz MDF também, ela que fez essa placa pra mim. Essas fitas que eu tô usando é da Mães e Filha Fita, super indico e recomendo. Para o laço Amora, a gente vai usar 4 vezes de 33 centímetros, tá bom, pessoal? 4 vezes de 33 centímetros. E para o laço Rayane, a gente vai usar 4 vezes de 23 centímetros, tá bom, meus amores? Vamos lá pro passo a passo? Vamos começar pelo laço Amora? O outro eu fiz só assim. Esse eu vou fazer assim, certo? O outro eu fiz assim. Esse eu vou fazer assim. A gente vai fazer aqui uma marcação aqui, ó. De 6 centímetros, tá? Aqui tem que medir 6 centímetros. Vamos colocar um alfinete para marcar o meio. A gente vai marcar aqui no 3, tá? Ó. Certo? Ó. Agora a gente vai levar a rente ao alfinete, tá, meus amores? Certo? E vamos colocar aqui um prendedor. E vamos alinhavar, tá bom? É uma dica aí pra vocês fazerem um laço de final de ano, tá? Branco também deve ficar lindo. 1, 2. E eu dou 6 pontinhos, viu, pessoal? 3, 4, 5 e 6, tá? Vamos franzir. Passar uma vez aqui por dentro e vamos dar um arremate aqui embaixo, tá, pessoal? Ó. Certo? Desculpa aí
Se no fundo de vez em quando tem barulho de cachorro, porque eu tenho uma vizinha aqui que tem cinco cachorros. É só Jesus na causa. Ó. Vamos ajeitar nosso lacinho, tá, meus amores? Estão prontos. Então, meus amores, agora a gente vai pegar essa parte aqui, que é a de 23 centímetros, tá? E a gente vai pegar ela. A parte que vocês querem que fique aqui, ó, onde tem esse colorido, vocês vão trabalhar com ela assim, ó, tá? E aonde que tá o amarelo vai ficar por dentro, tá, pessoal? Ó, a gente vai fazer assim. Vamos dobrar aqui ao meio, ó. Certo? Vamos fazer uma marcação aqui ao meio. Ó. Aqui rente, tá? Agora, pessoal, a gente vai fazer assim, ó. Certo? Aqui tem que ter 3 centímetros, ó. 3 centímetros, viu? Certo? 3 centímetros. Agora a gente vai pegar essa ponta e fazer assim, somente isso, e colocar aqui, ó, ao meio, tá, pessoal? E vamos colocar aqui o nosso prendedor. Ó. Do outro lado a gente faz pra cá e assim. Os dois lados são iguais, tá, pessoal? E vamos arrumar aqui rente ao meio, tá? Ó. Rente ao meio. Agora a gente vai fazer o nosso alinhavo, tá? São 8 pontinhos, tá? Um, dois aqui, tá? O três a gente vai dar aqui. O quatro aqui. Cinco, seis, sete e oito, tá? Agora a gente vai franzir aqui, ó. São dois nas laterais e um aqui no. E são quatro aqui no meio, tá? Agora a gente vai franzir. Certo? Aqui a gente arruma tudo retinho e vamos passar aqui no meio, tá, pessoal? E vamos dar aqui nosso arremate, tá bom, meus amores? Espero que vocês gostem desse modelinho, porque eu achei ele muito lindo. Já vi no canal dela, já até comentei com ela que eu ia estar regravando ele no meu canal. Super amei, tá? Aqui a gente pode ajeitar ele, tá, meus amores? Ó. A gente ajeita. Olha que lindo, gente. Maravilhoso, né? Então agora a gente vai tá colando a nossa base. Ó. Colando aqui o laço amora. Gente, eu gosto de fazer o laço amora com lados diferentes, viu? Eu não gosto de fazer de laços e lados iguais. Eu acho que ele fica mais perfeito assim. Porque os laços, lados iguais, ele fica cruzado. Aqui não, ele fica retinho. Certo? A gente vai colar o outro lacinho assim. Agora a gente vai colar a nossa base, tá? Rente aqui ao meio, tá? Já colamos aqui o nosso laço amora, né? Agora a gente vai tá colando ele aqui, ó. Ainda tô em dúvida em qual aplique que eu vou usar.
Esse laço também fica lindo se colocar ele numa faixinha de bebê. Eu acho que lá no canal dela ela fez assim, ó. Já colou ele direto na faixa de bebê. Ficou muito lindo também, pessoal. Ótima opção, né? Para as mamães. Vamos colar ele aqui. Geralmente o laço Amora, ele serve de base para tudo, né, meus amores? Olha que maravilha que tá ficando esse laço, gente. Agora a gente vai estar colocando o nosso arremate, tá? Aí eu já vou decidir qual aplique que eu vou arrumar, tá, meus amores? Vamos dar aqui duas voltinhas, tá? Depois a gente ajeita o laço. Vou fazer meu acabamento aqui em cima, porque é aqui que eu vou colocar o meu aplique, né? Ó. Certo? Então, meninas, olha, cada um fica mais lindo que o outro. A dúvida é cruel, né? Olha, eu vou colocar a Mamãe Noel loirinha, tá? Meus amores, ainda que não foi inscrita no meu canal, se inscreva, curte, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações do canal, tá? Deixe o seu comentário, o que achou do vídeo, tá? Compartilhe esse vídeo para ele estar chegando em mais pessoas, meus amores. Então, meus amores, sou muito agradecida a todos os inscritos do meu canal. Muito obrigada, muita gratidão a vocês, tá? É isso aí, meus amores. Olha que lindo que ficou o nosso lacinho. Certo? Maravilhoso. Também eu colo com cola quente para dar opção se o cliente quiser trocar o aplique, tá? Que às vezes não quer o aplique de Noel, né? É isso aí, meus amores. Um grande abraço. Que Deus abençoe o trabalho de suas mãos, tá? É isso aí, meus amores. Tchau, tchau.